Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda, recalculando. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Chegou ao seu destino.